não é uma escalada, uma montanha, né? A gente não vem aqui escalar uma montanha. Então o aluno aprende bem essa parte da filosofia, que o cara aprende a não focar somente no cume, ele aprende a focar no todo. Uma formação, ele tem um conhecimento suficiente para escalar uma montanha de dificuldade média, média baixa, sozinho. A parte de aclimatação, que é a parte chata, né? A parte que o cara fica ali em La Paz hidratando. Chegou aos 4.700, né? Estamos no refúgio, é bem bonito aqui na montanha e com uma vista muito legal que motiva bem a galera. Nosso curso não é só ação, nosso curso tem muita teoria, então a gente fica aqui à noite na lareira falando de teoria, falando de aclimatação, as coisas que geralmente a galera não sabe, né? Então a partir daqui a gente começa com as práticas mesmo, as coisas ação. É. Ponta do pé primeiro, que é essa parte aqui, não é só a ponteira, tá? Quando vocês estiverem descendo, vocês vêm com o calcanhar primeiro. A partir de hoje vai começar nossas aulas práticas, onde a gente vai subir até um glaciar, que é uma geleira que tem ali na base da montanha. A gente vai aprender como usar o crampão, como caminhar com as botas duplas, que são as botas de escala de gelo. E ali a gente vai treinar a travessia em gretas, que são formadas, né, aquelas fendas no gelo. O cume é um bônus do curso. Vai no Potosí, 6.088 metros de altitude. Não é pequeno não. Assusta um pouco, mas vamos lá.